Vamos para mais um combate nessa noite de Jungle Fight, chamando o atleta Walker Johnny de Souza. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They'll deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why they say, fake it till you make it, eh? And if you play that game, then you just might make a change. Luta de gente grande, Van Bruno. Vamos com Marcos Braga e o anúncio do adversário. Com luvas vermelhas, vem aí Henrique da Silva Lopes. Aí o Henrique Lopes Montanha, 31 anos, de Belo Horizonte. Ele que luta na capital mineira, na equipe BH Rinos Roman. Olha, e Henrique Lopes Montanha, literalmente fazendo jus ao seu apelido, atleta de 1,90m, 120kg, trocador nato, especialista em Muay Thai. São 4 lutas, 4 vitórias, desconhece a derrota. Mais um atleta invicto que se apresenta hoje na Arena Jungle. Dificilmente essa luta vai até o final, viu? Concordo com o Romano. Eu acho que essa luta vai terminar e vai terminar rapidíssimo. É rapidíssimo. Tem tudo pra terminar rapidinho. Você ligado conosco. Hashtag JungleFight88. Acompanhando lutas incríveis. Tivemos pouquíssimas lutas na decisão do juiz, se não me engano, só duas. Nosso Márcio, nosso Felipe, até com ele pra frente. Marcos Braga, fala mais dos dois lutadores. Vamos às informações dos dois atletas. Luta de peso pesado. Com 1,96m, luvas azuis. 24 anos, natural de Curitiba, no Paraná. Da equipe LA Sports. Com 8 vitórias, 2 derrotas. Uma salva de palmas para Johnny Walker. Do outro lado, com luvas vermelhas, 1,90m, 31 anos, natural de Belo Horizonte, Minas Gerais. Da equipe BH Rhinos. Com 4 vitórias, invicto. Uma salva de palmas para Henrique Montanha. E para arbitrar esse combate, chama o centro da Arena Jungle, Douglas Aires. Vamos então ouvir o árbitro Douglas Aires. Vamos então acompanhar a luta de número 12. E depois, as três lutas valendo o cinturão da noite. As três lutas que valem cinturão, hein? Anderson Boydoido e Jorginho Filho, Eric Parrudo e Rander Júnior, Amanda Lemos e Mayra Cantuara. Três grandes confrontos. Para você identificá-los, o Johnny Walker, que tomou uma diretaça de direita do Henrique Montanha. Que tomou uma diretaça. Não acabou não. Ele levantou, mas agora vai acabar. Agora vai acabar. Agora acabou. Henrique Lopes Montanha. Já acabou a luta. Procurando o adversário dele. Tá nocauteado em pé, velho. Um direto de direita duríssimo. Não deu nem pra destacar. Ou melhor, eu destaquei. O Johnny Walker é aquele que levou o direto de direita. O Henrique Lopes Montanha, que foi alucinante pra cima dele. Olha só como ele vai. Impressionante. Avassalador. Não à toa. É o Montanha. Ele desliga. Até me deu um susto, Romano. Vamos ver de novo.
Bum! No queixo. Diretaço. No queixo, pateando, como o Romão viu bem, ó. Pateando. E aí depois é uma máquina de bater. Aí ele já sai vibrando, aí ele fala, não, voltei pra voltei, tomou de novo. Pateando. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aí o Douglas, ele foi correto, parou. E depois me preocupou, porque no que virou o Johnny Walker, ele virou e bateu a cabeça, eu pensei, pronto. Deve ter tido ali alguma desligada monstra ali, não, mas ele tentou voltar pra luta, como você falou, nocauteado em pé. É, o Johnny Walker, no instinto de sobrevivência, não se entregou, mas já estava completamente fora de combate. O Montanha agora nota 5 lutas, 5 vitórias, continua invicto, e toda a experiência do Douglas Aires, que no primeiro momento deixou a luta seguir um pouquinho mais, e aí sim, no momento oportuno, encerrou pra preservar a integridade do Johnny Walker, que já estava completamente fora de combate. Rapaz, esse aí parecia que tinha tomado 2 litros de Johnny Walker, é impressionante. Vamos lá então com o Marcos Braga e o anúncio do vencedor. Vamos lá então para o resultado de mais um combate nessa noite de Jungle Fight. 88 em Poços de Caldas, um combate pesado e muito bom. Com 18 segundos do primeiro round, vitória, o nocaute de Henrique Montanha. 18 segundos. É o melhor nocaute da noite, sem dúvida nenhuma, até aqui. Vamos até ver de novo? O Marcos está do lado dele. Vamos então, o Marcos Braga está ao lado. Marcos, eu quero entender da onde que veio aquela direita e da onde ele tirou 18 segundos para massacrar o seu oponente. Estamos aqui com o vencedor desse combate peso pesado, 18 segundos muito rápido, e está todo mundo perguntando de onde vem essa força toda em tão pouco tempo. Bom, essa força, a melhor coisa que me fez ter essa força é porque eu entrei com o Mazarão. Eu só tenho 4 lutas, estou começando agora, vou treinar meu caminho, então a força vem foi nisso. Muito bom o combate, o Henrique simplesmente deu esse direto de direita. Segundo ele, com 4 combates, não é tão pouco tempo assim, na verdade são 4 combates e bastante vitória, quer dizer, veio para mostrar força e no maior evento de MMA da América Latina, não é isso? Pois é, converso pouco, falo pouco e a mão é pesada. Boa, parabéns pelo combate, Henrique. E Valide, uma próxima oportunidade com certeza para o Henrique, mão pesada, Montanha, certo? Parabéns pelo combate, é com você, Ivan.